consagração ao Senhor nosso Deus. Quantos vieram aqui movidos pela fé, plantar fé para colher milagres, em nome de Jesus. Se prepara para se levantar. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Ebenezer, até aqui nos ajudou o Senhor. Grandes coisas tem feito o Senhor por nós. Grandes coisas tem feito o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Aleluia. De pé dando glórias a Jesus. De pé dando glória a Jesus, com a mão erguida acima da sua cabeça, aplaude o nome do Senhor e glorifica o nome de Cristo nesta manhã. O nome do Cristo vivo seja glorificado. O nome do Cristo vivo seja exaltado. O nome do Cristo vivo seja engrandecido. Jesus, tu és bem-vindo aqui. Ah, Jesus, toma o teu lugar, a casa é tua, a casa é tua. Levante as suas mãos, eleve o seu pensamento ao céu, nesta manhã, e ore comigo. Diga: Jesus, tu és bem-vindo, Espírito Santo, tu és bem-vindo, enche a casa da tua glória. Enche a casa da tua presença. Feche os seus olhos e comece a clamar, a invocar o nome santo do Senhor, a invocar o nome daquele que vive e reina, daquele que continua assentado em um alto e sublime trono, e o governo está nas suas mãos. Jesus, nós te entronizamos nessa manhã, entregamos ao Senhor toda honra, todo louvor, entregamos ao Senhor a vida de cada crente aqui, entregamos ao Senhor este ambiente. Enche a casa da tua glória, enche a casa do teu poder, Jesus, enche a casa da tua glória, enche a casa do teu poder. Aqui estamos e nos rendemos diante do Cristo vivo, porque somos dependentes de ti. Aleluia, sai do seu lugar e abraça três crentes e diga para ele: que bom que você veio. Não se esqueça que dependemos do Cristo vivo. Não se esqueça que somos dependentes do Cristo ressurreto. Aleluia, diga para ele: que bom que você veio. Vamos plantar fé juntinhos nessa manhã. Aleluia, e também vamos colher milagres. Oh glória. Entrego a ti a minha oração, pois tu és Senhor, fonte de águas vivas que há em mim. És a minha esperança, eu posso confiar que a vitória confiar que a vitória está
vida em nós, Jesus. És a minha esperança, eu descanso em ti. Posso confiar. Transformar pedras em pães para provar que no deserto tu estás cuidando de mim. De um lugar alto não vou me lançar, só para demonstrar o seu poder. Eu não preciso ver fenômenos para crer. Cante, não troco nossa comunhão. Como um deserto isso vai passar. Por isso resistindo estou. E quando a minha força se esgotar, o teu anjo vai me alimentar. Você não vai perder a guerra. Te louvar. Usa a estratégia que você tem aí de adoração nessa manhã. É mais que estratégia. Eu posso não ver o Você acredita nisso? Chegará. Só quem é guardado e cuidado por ele canta. Aleluia. Eu não preciso transformar pedras em pães para provar. Cuidado.
alto não vão me lançar. Só pra demonstrar o seu poder, eu não preciso ver fenômenos pra crer. Não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar palácios, riquezas. Como um deserto isso vai passar, por isso resistindo estou. Do céu pra você nessa manhã. Se você crê, declara: te adorar é o que nessa manhã. Será que você consegue adorar Ele no meio da tua provação, no meio do teu deserto? Usa a tua estratégia de guerra nessa manhã, querido. É mais, eu posso não ver o amanhã, mas eu tô guardado pelo dono de tudo. Esse deserto vai chegar ao fim. Esse deserto vai chegar. Só a igreja canta isso, vai. E Ele está mesmo, aleluia. Oh, glória. Glória a Jesus, sobre o seu joelho. Aleluia, debaixo dessa adoração linda que nós enviamos para o céu agora. Dobre o seu joelho. Alfa de mim, intercessores, vai clamar com você, por você, com você agora. Dobre o seu joelho, chegou a hora de você colocar tudo no altar, lançando sobre Ele toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. Lança aí as preocupações, as ansiedades, tudo que estiver aí no seu coração, em turbulência, vai colocar tudo no altar nesta manhã. Amantíssimo Deus, eterno Pai, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nesta manhã, Senhor, queremos te agradecer por mais essa oportunidade, por mais essa segunda-feira, dia 3 de outubro. Senhor Deus amado, Deus bendito,
o dia no qual o Senhor fez, Senhor, pela vida dos teus filhos, Senhor Deus amado, que já estão apostos, Senhor, nas portas, Senhor, pela vida, Senhor Deus amado, Deus bendito, do teu servo que se encontra na mídia, pela vida, Senhor Deus amado, das tuas filhas que já louvaram, pela vida dos instrumentistas da tua casa, Senhor meu Deus e meu Pai, Deus amado, Deus bendito, clamamos a ti, Senhor, nesta manhã, porque sabemos que o nosso socorro vem do Senhor. Senhor Deus amado, esteja conosco, Senhor Deus amado, Deus bendito, Senhor, faz aquilo que nós não podemos fazer, vai visitando, Senhor Deus amado, na manhã decidiu o teu povo que já se encontra de joelho dobrado, Senhor Deus amado, Deus bendito, o que aconteceu ontem, hoje já é um outro dia, Senhor, hoje já é uma nova manhã, Senhor Deus amado, Deus bendito, vai dando ligação ao teu povo, Senhor Deus amado, Deus bendito, Senhor Deus amado, quem planta fé, colhe milagre, Senhor meu Deus e meu Pai, vai abrindo, Senhor Deus amado, o entendimento, Senhor Deus amado, do teu servo, na manhã desse dia, na autoridade santa do teu santo nome, tu é poderoso, especialista, Senhor Deus amado, em causas impossíveis, Senhor Deus amado, o que é impossível para nós, não é impossível para ti, Jesus amado, Deus bendito, na manhã desse dia, coloca diante do Senhor a sua dificuldade, a sua enfermidade, coloca diante de ti, Senhor Deus amado, Deus bendito, na manhã desse dia, Senhor, eis a causa, Senhor Deus amado, na justiça, Senhor Deus amado, eis o laudo médico, Senhor Deus amado, eis o livramento, no qual tu tem dado essa casa, no qual tu tem dado esse jovem, Senhor Deus amado, Deus bendito, joga por terra, Senhor Deus amado, toda a fúria, todo o intento do adversário, Senhor, aspede uma gota de sangue nos umbrar dessas portas, Senhor meu Deus e meu Pai, toma, Senhor Deus amado, essa entrada dessa casa, esse portão, tudo aquilo, Senhor Deus amado, que foi feito, que foi oferecido contra essa família, contra essa casa, com o intuito, Senhor Deus amado, de trazer o choro, o pranto, Senhor meu Deus e meu Pai, na manhã desse dia seja repreendido, na manhã desse dia seja quebrado toda a sentença, todo o decreto, tudo aquilo que tem vindo, Senhor, direcionado à nossa casa, Senhor meu Deus e meu Pai, com teu poder e autoridade, na manhã desse dia vai quebrando, vai desfazendo toda a obra das trevas, tudo aquilo que a treva tem ganhado, tem recebido, contra nossos filhos, contra nossa casa, todo o ataque do adversário contra nossa mente, contra nosso intelecto, contra o nosso raciocínio, contra o nosso corpo físico, na manhã desse dia seja repreendido, na manhã desse dia seja quebrado, Senhor meu Deus e meu Pai, visita, Senhor Deus amado, toma, Senhor Deus amado, Deus bendito, envia teu exército de anjos na manhã desse dia, tudo aquilo que está atuando nos ares, tudo aquilo que está atuando nos ares, Senhor meu Deus e meu Pai, toda nuvem negra, toda nuvem cinzenta, Senhor meu Deus e meu Pai, seja repreendido na manhã desse dia, seja quebrado, seja aniquilado, Senhor Deus amado, Deus bendito, alabassai, orecanta na base, Jesus amado, visita becos, vielas, Senhor Deus amado, visita ruas, Senhor, vai de encontro a tua filha na manhã desse dia que não dormiu a madrugada toda, Senhor meu Deus e meu Pai, passou a madrugada toda clamando, orando, Senhor Deus amado, vai de encontro, Senhor, esse marido que saiu e ainda não chegou em casa, esse filho que saiu e ainda não chegou em casa, na manhã desse dia, Senhor Deus amado, toda arma preparada, toda arma forjada, Senhor meu Deus e meu Pai, Deus bendito, Senhor Deus amado, vai desfazendo, vai quebrando, Senhor meu Deus e meu Pai, fecha a sepultura, é manhã de fechar a sepultura, olha aí, ela é Bárcia, Senhor Deus amado, vai fechando na manhã desse dia, vai desfazendo na manhã desse dia, Senhor, a poder no teu sangue, Senhor, a poder no teu sangue, Senhor Deus amado, ele é caia, ele é Bárcia, Jesus, tudo aquilo que foi oferecido, tudo aquilo que foi entregue, Senhor Deus amado, Deus bendito, na manhã desse dia,
Senhor Deus amado, Deus bendito, espírito de contenda, vai batendo em retirada dessa casa. Vai batendo em retirada dessa casa. Todo espírito de contenda, de desavença, esse demônio que tem botado esse pai contra esse filho. Senhor Deus amado, Deus bendito, vai sendo repreendido na manhã desse dia. Vai sendo queimado na manhã desse dia. Quando ele entra, o pai sai. Quando o filho chega, lá sai. Senhor, nanabashurianda, não tem entendimento, não tem diálogo. Alabassurianda, alabasso daquilo que está atuando no meio. Anabashurianda, vai batendo em retirada. Vai batendo em retirada. Esse espírito andarilho que tem botado esse jovem para andar, né? Calabassaio, sem rumo, sem direção. Alabashurianda, alabássia, seja repreendido na manhã desse dia. Seja desfeito na manhã desse dia. Senhor Deus amado, vai trabalhando. Senhor meu Deus e meu Pai, vai trabalhando na manhã desse dia. Senhor Deus amado, todo mal, toda fraqueza. Senhor Deus amado, essa mulher que travou uma batalha para chegar aqui, essa fraqueza espiritual, esse desejo de ficar sem fazer nada, alabassuriando alabássia. Senhor Deus amado, vai repreendendo, Senhor Deus amado, na manhã desse dia. Vai repreendendo na manhã desse dia, pelo poder que há no teu santo nome. Senhor Deus amado, opera. Toma, Senhor Deus amado, as tuas filhas da Alfademi. Quanta delas, Senhor Deus amado, entra aqui, Senhor Deus amado. Só o Senhor sabe, com tantos problemas, Senhor Deus amado, com tanta diversidade. Mas elas estão aqui, Senhor Deus amado, fazendo a tua obra. Senhor Deus amado, Deus bendito, só o Senhor pode recompensar. Só o Senhor pode recompensar. Senhor Deus amado, Deus bendito, muito obrigado por mais essa oportunidade. Muito obrigado por tudo no qual o Senhor tem feito, por tudo no qual o Senhor há de fazer. Senhor, essa é a oração que eu te faço, crendo na vitória, em nome de Jesus, amém. Aleluia, Jesus, na tua presença estamos, eterno, buscando a tua face, Jesus. Invocamos o teu nome, Senhor. Tem misericórdia da tua igreja, Jesus. Olha para o teu povo, Senhor, nessa manhã. Eleva os meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro. O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Estamos nos refugiando em ti, Jesus. Estamos nos refugiando em ti, Jesus. Olha aí, Senhor, cada pai de família que te busca nessa manhã. Cada mãe de família que te busca nessa manhã. Cada moço, cada moça, cada um dos teus filhos que vem chegando, movidos pela fé, movidos, impulsionados pela fé, crendo que é manhã de resposta, cremos que é manhã de milagre, crendo que o Senhor dará ordem ao nosso respeito. Olha, Jesus, essa mãe que chora pelo filho. Olha esse pai, Jesus, que clama, meu Deus, pela sua casa. Olha aí a tua igreja buscando a tua face. Vem sobre nós o teu governo, venha sobre nós o teu reino, venha sobre nós a tua vontade. Vê se há em nós algum caminho mau e guia-nos pelas tuas veredas. Jesus, nós humilhamos na tua presença, clamamos por perdão. Perdoa os nossos pecados, perdoa muitas das vezes, meu Deus, a nossa falta de fé. Mas nessa manhã cremos no renovo da tua igreja, cremos que tem reforço vindo sobre o teu povo. Jesus, endireita as veredas, endireita os caminhos tortuosos, aplaina os caminhos do teu povo nesta manhã. É manhã de resposta de Deus para as nossas vidas. Tomamos posse porque cremos, cremos que o Senhor não dorme, cremos que os teus ouvidos estão atentos, cremos que os teus braços estão estendidos, as tuas mãos não estão encolhidas, para que não possa nos abençoar.
nem os teus ouvidos agravados para que não possa nos ouvir. Jesus, aqui estamos diante da tua presença, crendo, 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 plantando fé para colher milagres. Oh, Cristo vivo, Cristo vivo, Cristo vivo. Levanta desse joelho dando glória a Jesus. Quando tudo perante o Senhor estiver e todo o teu ser Ele controla, só então há de ver e o Senhor tem poder quando tudo deixares mudar. Levante a sua mão e faça essa declaração. Quando tudo, é tudo, é tudo, é tudo, oh Jesus, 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 e o Senhor tem poder quando tudo deixares voltar. Abra sua Bíblia comigo no Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Mateus. Nós vamos ler apenas um versículo. Aleluia, louvado seja o nome de Jesus. A oração nos deixa leve, né? Quem levantou mais leve da oração? Ei, coisa boa, a oração de um justo pode muito em seus efeitos. Se estiverdes em mim e as minhas palavras estiverdes em vós, pedireis tudo quanto quiserdes e vos será feito. A oração de um justo, ela pode muito em seus efeitos. Quantos justos aqui nesta manhã, quantos foram justificados pelo sangue de Jesus Cristo? Aleluia! Você pode invocar o nome do Senhor, porque os seus ouvidos estão atentos para a oração do justo aqui nesta manhã. Ah, levante a sua mão e adore a Jesus. Adore a Jesus, adore a Jesus. Capítulo de número 15, apenas um versículo, versículo 28. Vamos ler todos juntos? Vamos lá? 15, 28. 3, 2, 1. Então respondeu Jesus e disse-lhe: ó mulher, grande é a tua fé, seja feito para contigo como tu desejas. E desde aquela hora, sua filha ficou sã. Calma, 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 porque teve crente aí que não leu. O que está acontecendo? Vocês estão dormindo? Vamos acordar. Vamos ler mais uma vez? No brado, no brado. 3, 2, 1. Então respondeu Jesus e disse-lhe: ó mulher, grande é a tua fé, seja feito para contigo como tu desejas. E desde aquela hora sua filha ficou. O que que essa mulher fez, irmãs? Plantou fé. Plantou fé. Uma fé insistente. Olha para esse irmão que está do seu lado, uma fé insistente, diz para ele. Diz para ele: uma fé indesistível. Diga para ele: uma fé constante. Aleluia, glória a Jesus. Plantou
fé desta mulher chamou a atenção de Jesus. Quantos vamos chamar a atenção de Jesus aqui nessa manhã? Plante fé para colher milagres. Jesus gostou tanto da fé daquela mulher que elogiou a sua fé. Jesus gostou tanto da persistência e perseverança desta mulher. E Jesus olha para ela: oh mulher, grande é a tua. E a segunda parte que eu acho mais linda: seja feito como tu. Meu Deus, toma posse dessa palavra. Toma posse dessa palavra. Plante fé nesta manhã. Plante fé nesta manhã. Plante fé nesta manhã. Plante fé nessa manhã. Chame a atenção do Mestre. Aleluia. Nós vamos fazer o corredor. Vamos louvar. E vamos, Fademir, pode se posicionar aqui, os intercessores da casa do Senhor. Glória a Jesus. Nós vamos fazer o corredor. Você vai passar por esse corredor crendo, profetizando, marchando. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Os obreiros já posicionam, vai posicionando os irmãos. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Ó, você vai passar pelo corredor, olha pra cá. Você vai passar pelo corredor dando brado: eu estou plantando fé. Olha os intercessores que vão falar. E você vai colher milagres, ó, em nome de... O poder está no nome de... O milagre acontece no nome de... O que a igreja vai dizer? Eu estou plantando fé. E os intercessores? E você vai colher milagres em nome de Jesus. Mas passa no brado, passa crendo, passa marchando. Só assim sararei. Se eu ouvir rumores, teu nome clamarei. Filho de Davi, tenha compaixão de mim. Estou plantando fé. Eu estou plantando fé. Intercessores, profetize, vai colher milagres em nome de Jesus. Não há quem possa me calar. Meus limites romperei. E ao chamar sua atenção, eu estou plantando fé. Eu verei. Eu estou plantando fé.
Os intercessores profetizam com autoridade, vai colher milagre. Não há, em nome de Jesus, multidões que me façam desistir. Não há quem possa me calar. Meus limites romperei. E ao chamar sua atenção, milagres eu verei. A minha fé
move montanha. Canta, igreja. A fé move a mão de Deus. Tudo é possível aquele que crê. A nossa fé. E o justo viverá pela fé. Entre nós, o poder da fé faz revelar o poder, o poder, o poder de Deus. O Senhor, Ele é varão de guerra, Jeová é o seu nome. O Senhor rema, Ele é varão de guerra. Jeová é o seu nome. O Senhor é varão de guerra. Jeová é o seu nome. O Senhor é varão de guerra. Jeová é o seu nome. O Senhor é varão de guerra. Jeová é o seu nome. O Senhor é varão de guerra. Jeová é o seu nome. Oh, vai ligando, vai ligando, vai ligando, vai. Vai ficando ligadinho no trono do Pai. Oh, vai ligando, vai ligando, vai ligando, vai. Vai ficando ligadinho no trono do Pai. Oh, vai ligando, vai ligando, vai ligando, vai. Vai ficando ligadinho no trono do Pai. Oh, vai ligando, vai ligando, vai ligando, vai. Vai ficando ligadinho no trono do Pai. Colocou aqui, o mal não resiste.
visita a tua casa. Toda glória, ele visita a tua saúde. Toda glória, ele visita aquele mortal. Toda glória, ele visita aquele mortal. Toda glória, ele visita aquela glória. Toda glória, ele visita aquela glória. Toda glória, ele visita. Nesse exato momento, Senhor, uma vez mais na tua doce e real presença, aí estão os teus filhos que estão de mão estendida agora em direção à sua casa, ó Deus. Tu sabe dos conflitos, tu sabe, ó Deus, do que eles têm enfrentado e passado naquele lugar. Olha esse moço, olha essa moça, olha esse rapaz, ó Deus. Entra, Deus, agora com a tua mão forte e poderosa. Liberta da cocaína, do crack, da maconha. Liberta da prostituição, ó Deus. Joga por terra esse demônio. Olha, Deus, joga por terra agora, pra glória do teu nome, Senhor. A tua igreja está de mão estendida. Passa nessa rua, entra nesse portão, ó Deus. Jogando por terra obra de macumbaria, feitiçaria, inveja, palavra de maldição. Olha, Deus, aí agora, entrando, Senhor, essa causa na justiça. Olha, Deus, essa entrega que essa igreja está entregando agora nas tuas mãos. Entra nessa guerra, entra, Deus, nessa peleja, meu Deus, agora, que o Senhor possa, meu Deus, quebrar as maldições, palavra hereditária, tudo que tem vindo de contra essa família, essa casa. Nós clamamos o teu nome agora, porque a tua palavra vai dizer: para isso o Filho de Deus se manifestou, para desfazer as obras do diabo. Desfaz agora, na encruzilhada, na mata virgem, na cachoeira. Olha, Deus, onde tiver o nome, olha, meu, desse homem, dessa mulher, toda amarração, tudo que o diabo tem preparado, arquitetado, a poder no teu nome. A igreja agora, Senhor, está ligada, e diz a tua palavra: que liga na terra, também há de ligar no céu. Dá de ligação aos vasos, joga por terra barreira, impedimento, joga por terra, Deus, tudo que está atrapalhando, impedindo de nós recebermos nessa manhã. Olha, Deus, agora, olha, Deus, entrando, Senhor, nessa rua, entra, Deus, nessa casa. Olha, Deus, haja paz, que haja harmonia, que haja, meu Deus, o teu Espírito naquele lugar. Olha, Deus, que aquele que precisa se converter, aquele que precisa ter encontro contigo, que nessa manhã, Deus, tu
possa alcançar, tu possa tratar, tu possa, Deus, cuidar. Tira o que está demais, acrescenta o que ainda falta. Transforma, meu Deus, tu pode fazer. Nós estamos depositando no teu altar, crendo no milagre desta manhã, para a glória do teu nome, no nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Jesus, antes de você sentar, bate na mão desse crente que está do seu lado, diga para ele: o justo pela sua fé viverá. É, o justo pela sua fé viverá. Não somos guiados por vista, somos guiados por fé, igreja do Senhor. Podeis assentar dando um brado de glória aí. Aleluia. É coisa boa. Coisa boa é estar na presença de Jesus, né? Quem é que entende essa alegria que está envolvendo a nossa vida aqui nessa manhã? Fala para mim. Eita! Eu quero conhecer você que nos visita pela primeira vez. Você que está conosco pela primeira vez, fica de pé para a gente lhe conhecer, lhe dar um abraço. Olha, tem uma caravana ali, meu Deus. O irmão lá atrás... Duas servas aqui, uma irmã lá. Jesus, os crentes estão despertados na terra. Você que está pertinho aí, calma, calma, para a gente cumprimentar todo mundo junto, tá? Você que veio pela segunda vez, fica de pé também. São os irmãos da primeira, né? Segunda vez. Eita glória. Terceira vez. Já é de casa, já é nosso, já é nosso. É com muita alegria que eu quero apresentar a missionária Flávia Marinho. A sua sogra, irmã Tânia. Olha que Bíblia linda, meu Deus. Estamos felizes de recebê-la nessa manhã. Deixa Deus lhe usar. És bem-vinda em nosso meio. Alguma das intercessoras dá um abraço aqui na pregadora, na sua sogra. E você que está aí pertinho do visitante, vai lá e dá um abraço nele. Cadê a musiquinha do visitante? Visitante, seja sua presença é um prazer. Dá um abraço nele, diga: é bem-vinda. É bem-vindo. O ministério Rema ama você. Visitante, seja bem-vindo. Sua presença é um prazer. E sois bem-vindo, tem poder de Deus. Aqui. Aleluia. E a igreja vai dando. Saúdo a todos com a paz do Senhor, amém? Estou feliz nessa manhã, porque cheguei, consegui chegar aqui nessa manhã. Foi um pouco difícil sair de casa hoje, mas aprovou o Senhor que eu chegasse aqui e adorasse a Deus com a minha igreja. Então, assim como os muitos milagres têm acontecido na minha vida, o haja de Deus está acontecendo na minha vida. O haja de Deus também vai acontecer na tua vida e na vida de toda a tua casa, se assim você crer nessa manhã. Vamos louvar a Ele.
dupla honra. Em dias de vergonha, há esperança. Em tempos de guerra, talvez sem forma e vazio esteja o teu viver.
ação de graças, Clécia. Se você precisa de libertação na tua casa, haverá. Se você precisa de salvação na tua casa, haverá. Se você precisa de cura na tua casa, haverá. Se você precisa de renovo para tua alma, no teu coração, nas tuas emoções, também haverá. Mas Jesus está dizendo nessa manhã que a tua fé é aquilo que vai te salvar. E aí lá no teu culto de ação de graças, Patrícia, você vai cantar exatamente assim: queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Pastora Aninha, Deus está visitando Marcos lá nos Estados Unidos nesse momento. Ei, tia Ney, Deus está indo de encontro ao Davi nesse momento. Porque haverá um culto de ação de graças na tua casa. E eu posso te afirmar que assim como está havendo na minha vida, haverá também na tua. Porque é por Ele, para Ele e para Ele, por causa dEle, todas as coisas. Então louve mais uma vez: queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te confiamos em pois só tu és o Deus, sobre toda a terra, debaixo dessa graça. Fique de pé, vem, pastora Priscila, vamos orar a campanha. Entendeu que o justo vive pela fé? Entendeu que o justo não vive por vista? Deu para entender o que o céu está tratando conosco aqui? Deu para compreender o que o céu está palestrando com a Thomas Keuremai, como a sua igreja aqui nessa manhã? Se eu fosse você, levantava sua mão e começava a adorar, bendizer, glorificar. O justo pela sua fé viverá. Aleluia, aleluia. Tem uma graça diferente aqui nesta manhã. Tem uma graça aqui diferente nesta manhã. O nosso coração já está grato, já está grato. Eu não preciso ver para crer. Ere mancho, remandara mancho, remandara.
coração já está grato. O culto de ações de graças já está lá na frente. Com os meus olhos na fé, pela fé eu consigo ver o culto, a celebração, os louvores. Espírito Santo de Deus, enche o nosso coração da tua gratidão. Gratidão, gratidão, porque o Senhor morreu na cruz e ao terceiro dia ressuscitou, ressuscitou, ressuscitou e está no nosso meio, operando milagres, tira a murmuração do teu coração, remanjo, remanda, rabás, tira a murmuração do teu coração, tira o questionamento dos teus lábios, tira o questionamento dos nossos lábios, dos nossos lábios, enche-nos, enche-nos, enche-nos da tua fé, da tua fé. Pela fé eu creio, pela fé eu já vejo esta porta aberta, pela fé eu já entro por esta porta, ai, tem cadeias caindo por terra, tem cadeias caindo por terra, tem prisões que já estão caindo, agora, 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 seja grato, seja grato, seja grato, olha aí Jesus já trabalhando, olha aí Jesus já fazendo, olha aí Jesus entrando na tua casa, enchendo a tua graça, encha-nos, encha-nos da tua presença, encha-nos a uma atmosfera espiritual aqui nessa manhã, e é diferente, receba gratidão, receba fé, receba do Senhor Jesus. Deus, que os nossos olhos já consiga, Senhor amado, contemplar a tua maravilhosa graça agindo. Receba força, igreja, receba ânimo nessa manhã. Receba força, receba graça, recebe poder de Deus, de Deus, de Deus sobre a tua vida. Nós vamos colher, nós vamos colher, nós vamos colher, e certamente o Senhor agirá na nossa vida em nome de Jesus. Aplaude a Jesus, porque Ele vive. Posso crer do amanhã, porque Ele é Jesus. A igreja sabe. Está, aleluia, glória a Jesus, glória a Jesus. Meus irmãos, nós vamos ofertar agora, mas segura aí. Antes eu quero apresentar a pastora Raquel, pastora Raquel, vice-presidente desse ministério. Você que veio pela primeira vez, levante a mão assim, ó. Tinha uma caravana aí, tinha uma caravana aqui, esse lado. Vocês estão com vergonha de levantar a mão agora?
Essa é a nossa pastora, vice-presidente do Ministério Rema e dirigente desse trabalho, né? Igreja do Senhor, estende a mão para a pastora Raquel. Vamos abençoá-la. Pastora Raquel, Deus te abençoe com toda sorte de bênçãos que há em Cristo Jesus, nosso Senhor. Aplauda Jesus, pastora Shirley. Aleluia. Aleluia. A paz do Senhor, igreja. Louvado seja o nome do Senhor. Este é um momento único na nossa vida. Por que que é um momento único? Que é um momento em que nós vamos provocar o mundo espiritual. Ninguém vai fazer isso por nós. Esse momento não é um momento de oração, não é um momento de imposição de mãos. Esse momento é um momento de atitude. E somente a tua atitude pode abençoar a sua própria vida. Em 2 Coríntios, capítulo 9. Em 2 Coríntios, capítulo 9, o apóstolo Paulo, ele faz uma referência sobre donativos, sobre contribuição, sobre oferta, sobre ofertar a Deus. Ofertar ao mundo espiritual. Então nós entramos aqui nessa manhã, nós já louvamos, oramos, adoramos ao Senhor. Mas há um momento também de oferta material neste momento. A participação agora é espiritual. Nós vamos fazer agora uma contribuição. E nós diz assim a palavra do Senhor, 2 Coríntios capítulo 9, verso 10. Ora, aquele que dá a semente ao que semeia e pão para comer também multiplicará a vossa sementeira e aumentará os frutos da vossa justiça. Deus, ele é justo. Deus, ele trabalha com justiça. Nós, às vezes, gastamos o nosso dinheiro em coisas que até não glorificam o nome do Senhor. Mas temos um desprendimento de um investimento. Né? Se você quiser fazer, de repente, uma aquisição de alguma coisa, você deixa de fazer certas coisas que dá prazer para poder poupar para fazer aquilo que você tem o objetivo. Então, nós podemos sim sacrificar pela nossa própria vida e não podemos fazer o mesmo pelo reino de Deus? Às vezes você pode ser tolhido de vários dias ou meses de fazer algo que você estava acostumado a fazer para você economizar. Tem pessoas que guardam até quase o salário todo com um projeto de fazer alguma coisa. Então, isso mostra que nós podemos fazer muito mais do que nós temos feito até hoje. E aqui diz que a palavra do Senhor, aquele que dá a semente ao que semeia. Então, nós contribuímos voluntariamente, mas com responsabilidade. A nossa contribuição, ela é voluntária, mas tem que haver responsabilidade. Responsabilidade com o reino de Deus. A nossa participação no culto agora, já fizemos orações, já fizemos tudo, mas tem que ver um sentimento na hora da oferta e do dízimo. Esse momento, você não pensa em você, você pensa em Deus. Esse momento não é para você pensar o quanto eu tenho. Eu queria que você que está de bolsa aí, homens que estão com a carteira na mão, que você levante aí a sua bolsa, a sua carteira. Levanta aí a sua bolsa e a sua carteira. Você sabe o que tem aí dentro. Tem pessoas que sabem contadinho o que tem aí dentro. Então você pode dar muito mais do que tem aí dentro. Abaixa. Você sabe quanto tem aí dentro. Deus sabe quanto tem aí dentro. Você pode nessa manhã lançar uma semente para dar pão àquele que semeia. A oferta nos aproxima de Deus, pois provoca em Deus um amor grande por nós, diz o texto. Esse amor provocado em Deus, em nós, é pela nossa alegria em ofertar, gerando uma suficiência financeira. Então, quando você oferta com alegria, você promove o amor no coração de Deus, que isso vai gerar uma suficiência financeira.
Porque você e eu não podemos ter uma suficiência para resolver todas as questões financeiras da nossa vida. Mas Deus tem uma suficiência na nossa vida financeira. Deus quer te surpreender nesta manhã. Levante e agora traga uma oferta especial nessa manhã. Fala, Deus, eu vou ofertar uma oferta especial. Levante com autoridade. Vamos louvar o Senhor. Venha com fé. Vem agora e você vai ver o que Deus vai fazer com a suficiência dele na tua vida. Deus vai ser o suficiente em você. Aleluia. Isso é para os que creem. Dízimos e oferta, traga diante do altar da casa de Deus. Aleluia. Esse é o lugar de devolver financeiramente ao Senhor. Este que é o lugar de ofertar. Este que é o lugar de manusear a sua vida financeira. Enquanto você coloca no altar de Deus, Deus dá providência ao mundo espiritual, dá ordem ao teu respeito. Aleluia. Vem com alegria. Alegria na tua alma, no teu coração, no teu espírito. Aleluia. Glória a Deus. Louvado seja Deus. Está preparado para receber vitórias financeiras? Está preparado para receber na tua casa vitórias, projetos, sonhos realizados? Tem que estar preparado para receber. Para não deixar o orgulho, a vaidade entrar. De milagres, essa vez vai ser mais um milagre. Eu não sei como Deus irá fazer, mas eu sei. Vamos ficar de pé, igreja. Você está preparado para receber a sua bênção financeira? E quando você receber, não deixe o seu coração vaidoso. Não deixe o seu coração orgulhoso, achando que foi você, mas foi o Senhor. Ninguém pode administrar o seu dízimo fazendo o que deseja do seu dízimo. O seu dízimo é devolvido à casa do tesouro, à casa de Deus. As suas ofertas, elas são depositadas aos pés da cruz. E ali Deus movimenta. Receba na tua vida prosperidade. Teus sonhos e projetos vão ser realizados. A tua alegria provocou a suficiência de Deus sobre a tua casa, o teu lar. A oferta que você deu nessa manhã, ela vai atingir a tua família, a tua casa. Vai movimentar o mundo espiritual. Receba nas tuas mãos nessa manhã, com essas mãos levantadas. Receba prosperidade. Receba na tua vida agora o dom da multiplicação, em nome de Jesus. Aplaude a Jesus. Cantora Radassa, logo após, cantora Aline. Em seguida, vamos ouvir a poderosa palavra de Deus. Aleluia, paz do Senhor para a igreja, amém? Glória a Deus. O sistema quer me corromper. Os meus valores não posso vender. Sou tua casa, patrimônio teu. Eu não vendo nenhum grãozinho de fé, mas confesso que difícil é me ensinar de te depender. Escuta isso aqui, ó. O Senhor desceu a
Jerusalém e se deparou com fariseus fazendo de comércio a casa do grande Deus, virando a mesa, confrontou o grande sistema e o quebrou. Não quero ser assim, vem Senhor cuidar de mim. Oh, oh, oh. Revira minha mesa, manda embora a maldade, retira os entulhos que escondem a verdade. Santidade e pecado não caminham de mãos dadas. Ou eu quebro esse sistema, ou um dia ele me mata. Me lança a tua semente, planta em mim a tua mente. Manda embora o fariseu, não quero um coração doente. Construíste um templo aqui dentro de mim. Eu sou a sua casa, ó Senhor, mora em mim. Oh, mora em mim. Virando a mesa, confrontou o grande sistema e o quebrou. Não quero ser assim, vem Senhor cuidar de mim. Oh, oh, oh. Revira minha mesa, manda embora a maldade, retira os entulhos que escondem a verdade. Santidade e pecado não caminham de mãos dadas. Ou eu quebro esse sistema, ou um dia ele me mata. Me lança a tua semente, planta em mim. Construísse um templo aqui dentro de mim. Eu sou a sua casa, ó Senhor, mora em mim. Mora em mim. Sou casa de oração, sou morada do Pai. Não aceito viver mais assim. Revira minha mesa, manda embora a maldade, retira os entulhos que escondem a verdade. Santidade e pecado não caminham de mãos dadas. Ou eu quebro esse sistema, ou um dia ele me mata. Me lança a tua semente, planta em mim a tua mente. Manda embora o fariseu, não quero um coração doente. Construíste um templo aqui dentro de mim. Eu sou a sua casa, ó Senhor. Se você é casa do Senhor, se você é morada do Pai, erga a tua voz essa manhã e faça essa oração a Ele. Ainda que Ele precise nos quebrar e nos refazer, mas que nós estejamos plantados no centro da vontade do Senhor. Mora em mim. Aleluia. Mora em mim. Vem ali. Oh, aleluia, aleluia. Que presença gloriosa nessa manhã. Você está na presença do Rei. Adore a Ele na beleza da sua santidade nesta manhã. Declare que Ele é o teu Senhor, que não há outro além dEle. Aleluia. Oh, glória. Ó Deus de Israel, eu sei
que não vim a este mundo para adorar outro rei. Os leões estão rugindo sem parar. O meu louvor incomodou a todos que são contra ti, ó Jeová. Nada pode intercalar o louvor do meu coração. Os manjares eu abro mão, os palácios da queda. Sobre a tua cabeça nessa manhã e declare: aleluia! Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza. Ele me livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ai, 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 tem livramento na terra nessa manhã. As asas deixarei seguro. Eu não temo o espanto noturno, nem seta que foi de dia, nem mortandade que assolha. Ai, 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 não importa o quanto caiam ao teu lado, direita, esquerda, você está protegido. Se eu for fiel, eu volverei o céu. Te guardar, só pra te guardar, só pra te guardar, só pra te guardar. Do meu coração, eu vivo só pra ti. Não abro mão do céu, até diante da morte. Prefiro ser fiel, Senhor, não vou dividir. Exclusivo és. Eu vivo só pra ti, eu vivo só pra ti. Eu vivo só pra ti, eu vivo só pra ti. Prefiro ser fiel, prefiro ser fiel. Prefiro ser fiel, prefiro ser fiel. Prefiro ser fiel, prefiro ser fiel. Prefiro ser fiel para morar no céu. Prefiro ser fiel, prefiro ser fiel. Prefiro ser fiel, prefiro ser fiel.
você está com Bíblia na mão, chegou o momento de ouvirmos e continuar ouvindo a voz do Senhor. Momento da palavra, nessa igreja não se anda, não se conversa, não se faz vídeo chamada, tá bom? Ligado, atento, porque queremos ouvir a voz do Senhor. Missionária Flávia, repita comigo, preparado a Deus, está o meu coração para receber a tua palavra. Estende a sua mão para cá e diga, missionária Flávia, deixa Deus te usar. Glória a Jesus, aleluia, glória a Jesus, aleluia, glória a Jesus, aleluia. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito Santo de Deus, glória a Jesus, aleluia. Quero saudar a igreja com a paz do Senhor Jesus, louvar a Deus pela rica oportunidade de poder estar retornando a esta casa nesta manhã. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Bauer, pela vida da pastora Raquel Dias, que nos concede a oportunidade de estar falando algo da parte de Deus aqui nessa manhã. Louvo a Deus pela vida da pastora Aninha. A pastora Aninha é uma das minhas mães na fé, para quem não sabe, né? Quando eu nem imaginava em falar algo da parte de Deus, a pastora Aninha já investia em mim. E a gente precisa dizer isso porque o nome do Senhor é glorificado nisso, né? Estou acompanhada da minha sogra, diaconisa Tânia. Essa aí é, nós somos, nem sei mais se é Ruth, se é Noemi, não sei mais. Eu só sei que muitas coisas que o Senhor fez é através do joelho da irmã Tânia. E tudo é para a glória de Deus. Você crê? Amém. Graças a Deus. Eu quero convidar a você a abrir a sua Bíblia no Evangelho do Senhor Jesus Cristo, no capítulo 5, a partir do versículo 25. Estou com um problema muito sério nessa manhã. Eu perdi o meu óculos, mas Jesus é comigo. Então, desculpa, Evangelho do Senhor Jesus Cristo, segundo escreveu Marcos, capítulo 5, a partir do versículo 25. Está saindo tudo embaçado, mas Jesus vai dar vitória. Marcos capítulo 5, a partir do versículo 25, que diz assim: e certa mulher, que havia 12 anos, tinha um fluxo de sangue, e que havia padecido muito, com muitos médicos, e despedindo tudo quanto tinha, nada lhe aproveitando isto, antes indo a pior, ouvindo falar de Jesus, veio por detrás, entre a multidão, e tocou na sua vestimenta, porque dizia, se tão somente tocar nas suas vestes, sararei. E logo se lhe secou a fonte do seu sangue, e sentiu no seu corpo já estar curada daquele mal. E logo Jesus, conhecendo que a virtude de si mesmo saíra, voltando-se para a multidão e disse, quem tocou as minhas vestes? E disseram-lhe os seus discípulos, vês que a multidão te aperta e dizes, quem me tocou? E ele olhava em redor para ver a que isso fizera. Então a mulher, que sabia o que lhe tinha acontecido, temendo e tremendo, guarde bem isso, temendo e tremendo, aproximou-se e prostrou-se diante dele e lhe disse toda a verdade. E ele lhe disse, filha, a tua fé te salvou. Eu vou repetir. E ele lhe disse, filha, a tua fé te salvou.
Aleluia. Vá em paz e se curada. Oh, glória a Deus. E ser curada deste teu mal. E você senta aí engrandecendo, glorificando e exaltando ao nome do Senhor. Estamos numa passagem que ela é bem conhecida de todos nós. Eu fui compelida pelo Espírito Santo, porque eu queria já entrar na mensagem diretamente. Mas eu fui compelida pelo Espírito da Verdade a retroceder um pouquinho. Porque no final do capítulo 4, a Bíblia diz que Jesus e seus discípulos, eles estavam saindo de um mar revolto. Quando nós entramos no capítulo 5, aqueles que haviam saído de um mar revolto, agora vão se deparar com um homem com uma alma revolta. Olha a situação do homem. É deplorável. É humilhante. É o homem que é possesso por demônios. A atuação maligna na vida daquele homem era tão terrível, tão forte, que ele andava nu, andava se cortando, gritando entre os sepulcros. A gente precisa dizer que a atuação maligna naquela região era algo normal, porque não havia uma porta, não havia uma brecha, havia uma porta de legalidade. É normal aquele tipo de situação. Só que com o passar do tempo, a atuação maligna na vida daquele homem foi perdendo o controle. Foi perdendo o controle, Flávia? Foi. Como é que você sabe disso? Porque a Bíblia diz que os homens daquela região amarravam o homem com correntes, prendia com grilhões, que era para tentar paralisar a atuação do maligno. Mas a força do demônio era tão forte que arrebentava grilhões, esmiuçava cadeias para dar a ilusão de uma falsa libertação. Porque arrebentava aquilo que era físico, mas a alma continuava cativa. Ah, Jesus! Arrebentava aquilo que era visível de todos, mas a alma continuava aprisionada. Mas eu quero louvar ao Deus dos céus, porque para isso se manifestou o Filho de Deus. Tem algumas versões que vão dizer assim, e eu não gosto dessa, vou falar bem a verdade, que o Filho de Deus se manifestou para desfazer. Eu falei desfazer não, porque para desfazer dá para ser refeito. Mas na minha versão diz assim, que o Filho de Deus se manifestou para destruir. Ai. Destruir. Destruir as obras do inferno. Alguém chegou aqui nesta manhã com a alma aprisionada, mas fica tranquilo, porque ele chegou aqui. Ele quem? Jesus, o Senhor dos senhores, chegou aqui para libertar a tua alma. Andava para cima e para baixo, quem olhava dizia, está liberta, mas você sabe que no teu íntimo ainda estava cativa. E se estava cativa, a libertação para a tua alma. Está levantando a mão muito baixo. A libertação para a tua alma aqui nesta... Receba a libertação. Receba a libertação no teu emocional. Receba a libertação na tua alma. Receba equilíbrio nesta manhã. Oscilava, mas não vai oscilar mais. Uma hora estava, outra hora não queria mais saber. Acabou.
acabou hoje, porque o Filho de Deus se manifesta aqui nesta manhã e está destruindo, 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 destruindo. E alguém está sendo liberto. E enquanto ele vai destruindo, a alma de alguém vai sendo liberta. Ai, remanaço. E alguém pergunta assim: cadê a introdução da mensagem, menina? E o Senhor diz: e eu estou presa à introdução para haver libertação na vida de alguém? Eu faço quando quero, como quero, da forma que eu quero. O que eu sei é que da forma como alguém entrou aqui nessa manhã, não vai voltar para casa, não vai voltar para casa, não vai voltar para... Receba libertação. Uma mulher que está vivendo há 12 anos debaixo de um decreto. Guarde bem isso. Ela está há 12 anos vivendo debaixo de um decreto. Esse decreto é desencorajador, empobrecedor, debilitante. Vai culminar em todas as áreas da vida dela. Porque ninguém que está debaixo de um decreto de perda durante 12 anos está com seu emocional equilibrado. O emocional já foi embora há muito tempo. Não tem convívio com a família. Há uma perda na sua identidade. Ninguém mais sabe quem ela é. O problema com ela foi passando foi assumindo a sua identidade. Estamos falando de alguém que, apesar das perdas, não entrega os pontos facilmente. Por quê? Porque enquanto ainda havia recurso na terra, ela procurava ajuda. E é Deus aqui abrindo para alguém e dizendo: ei, enquanto houver recurso na terra, busque ajuda, busque ajuda, busque ajuda. Estou pregando para crente maduro, para crente esclarecido, para crente que sabe que se o médico está lá foi porque Deus capacitou o médico. Então não tem esse negócio de: não, eu não vou no médico. Vai no médico, vai no psicólogo, vai no terapeuta. Enquanto houver recurso na terra, utiliza os recursos. Só que o tempo foi passando, né, irmã? E os recursos foram acabando. O dinheiro foi acabando. Sem contar que as informações que vão chegando também não cooperam. Porque está investindo, mas não está vindo um retorno. Está investindo, mas o que está recebendo de troca só vem para desmotivar cada vez mais. Não é por falta de investimento, está investindo, mas cada vez que se investe, a perda vai aumentando. Tocou, tocou na sua autoestima. Porque nenhuma mulher que está passando por um sangramento durante 12 anos está bonita. Tem cabelo caindo. Tem unha quebradiça. Tem pele ressecada. E quer ver tocar na gente é quando toca na nossa autoestima. Eu não estou pregando para bonequinha distante. Eu estou pregando para mulher de carne e osso. Que chegou aqui nessa manhã se sentindo fracassada. Ela está debaixo de um decreto. Mas o decreto vai virar processo a partir da informação que vai ser liberada do céu. Ela não sabe que a informação está vindo do céu.
E qual é a informação? Jesus está passando. Ó, está debaixo de um decreto. Mas quando a informação de que Jesus está passando chega, o decreto vira processo. E no processo, aquilo que teve data para começar, tem data para terminar. Ai! É Deus dizendo para alguém aqui nessa manhã: ei, está durando 12 anos, durou 10 anos, durou 5 anos, mas fica tranquilo, teve data para começar, mas hoje ele põe o ponto final nesse negócio. Hoje ele põe um ponto final nesse negócio. Eu estou pregando para gente que insiste, para gente que persiste, para gente que não disse, senão você não estava aqui, irmão. Porque se fosse movida pelas circunstâncias, você não estava aqui. Em casa, trancada, no quarto escuro, coberta até a cabeça, chorando. Só que o processo, ele é interessante. Porque dependendo do processo a qual nós estamos passando, é você, você mesmo e o Espírito Santo. Não adianta fazer bico. Não adianta mandar zap para a pastora Raquel dizendo: ninguém me visita. Lá no grupo do WhatsApp, quando a gente está passando por um processo que somos só nós mesmos que temos que passar por aquilo, no grupo do WhatsApp, você manda um oi, ninguém responde. Só que só tem duas soluções. Ou levanta para buscar o milagre, ou vai morrer prostrado dentro de casa. Remanto, rebia, súbia. Ou toma uma atitude, se coloca de pé, ou vai morrer prostrada dentro de casa. E eu quero louvar ao Deus do céu, porque você não é movida pelas circunstâncias. A fé te trouxe aqui nesta manhã. Ai, Jesus! A fé te trouxe. Você não veio pela proeminência do lugar. Você veio pela fama daquilo que Jesus faz através deste lugar. E ela toma uma atitude. Porque ela pensa assim: se tão somente eu tocar na orla da veste, ficarei curada. Eu fico imaginando o processo para se colocar de pé. Se colocar de pé quando tudo vai bem, ou... Mas se colocar de pé em meio a dores, oh, meu Deus. Mas ela pensa: ou eu me coloco de pé ou morro aqui. E eu não vou morrer aqui. Então eu vou me esforçar para me colocar de pé. E detalhe, isso aqui me lembra quando a gata com Ismael no deserto. Lembra? Um saquinho de pão, uma cambuquinha de água. De repente, acaba o recurso na terra. Ela coloca o menino debaixo de uma árvore, se afasta, porque ela não quer ver o menino morrer. A Bíblia diz que o garoto começa a chorar. E quando o garoto começa a chorar, o anjo desce. A primeira vez que eu li, eu pensei assim, pastora Raquel: poxa, o anjo vai descer e vai falar para ela assim: ô, Aga, tadinha, né? Tadinha, te botaram nesse problema. Não foi você que arrumou isso. Te colocaram nesse vento. Eu pensei que ele ia dizer isso. Mas ele desce. Ah. Chega pertinho. Nem uma mão estendida, irmã. Não, a palavra é: erga-te. Levanta-te. É Deus liberando essa palavra do céu para alguém aqui nessa manhã. Ergue-te. Levanta-te. Porque depois que você se colocar de pé, alguém que não tem tanta estrutura como você vai precisar da tua ajuda para você puxar. Ai,
Ei, que manto, rebia, súbia. Ergue-te e levanta quem não tem tanta força e tanta estrutura como você. Eu costumo dizer que não é evangelho de faz de conta. É evangelho que você vai ter que fazer força. E vai ter que se esforçar para permanecer. Levanta em meia dores. Minha imaginação chega até a porta, sente dor para girar a maçaneta, abre a porta. Quando se prepara para sair, uma multidão de impedimento. Da glória. Uma multidão de impedimento. Quem está desligado, desiste. Quem está desligado, pensa, não, eu posso me conformar com isso por mais uns anos. Mas quem tem propósito de buscar a presença, ai, que mana subcão, vai rompendo a multidão. Ai, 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 ai. Vai se esforçando. E quanto mais faz força na terra, mais o céu vai liberando acesso. Oh, meu Deus do céu, aleluia. Eu estou pregando para alguém que chegou aqui nessa manhã igual a Maria quando foi buscar Jesus, quando ele estava morto. Lembra? Grupo de irmãs, indo até o sepulcro. Aí sempre tem uma. Eu sempre acho que essa uma é a irmã Tânia. É coisa da minha cabeça. Vai falar assim, ó. Quem nos removerá a pedra? Impedimento. Nós não estamos falando de uma pedrinha, ok? Nós estamos falando de uma pedra. Que para ser rolada... era de cerca de 15 a 20 homens, para ser movida. Detalhe, nessa situação não bastava só a pedra, um selo inviolável, aqui ninguém entra. Guarda na porta, revezando, aqui ninguém passa. Um grupo de mulheres que se predisporam a buscar a Jesus, quando tomam consciência que há um impedimento, não retrocedem, avançam. Aleluia, foi muito baixo. Porque você pode não estar entendendo o que está acontecendo aqui. Mas e quando você se levantou lá na tua casa e se predispôs a vir buscar a presença, houve um estouro no céu. Ai, o selo foi arrebentado. Quem estava em pé na porta dizendo que você não entrava, caiu como morro. E a pedra foi removida de dentro para fora. A pedra foi removida de dentro para fora. Entra, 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 entra. É Deus liberando o acesso para você aqui nessa manhã. Entra, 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 entra. Entra, ai, que a mana subia, entra. É, alguém estava esperando só um telefonema, é hoje. A pedra, ó. A pedra, ó. É para você entrar aonde o homem disse que você não entraria. Entra. Entra, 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 entra. Não é pregação para mexer com a tua emoção, não. É Deus dizendo que vai liberar o acesso para você entrar onde alguém disse que você não entrava. Ou você acha que eu estou aqui como? Ah! Ai, Ramana Súbia. Lá vem ela.
ensaiar, ó. Ó. Coisa minha. O pregador tem uns negócios esquisitos. Eu sempre acho, na minha cabeça, que quando ela tocou, na minha cabeça, porque diz que estava jogando. Está escrito, jogando. Na minha cabeça fez assim, ó, apaixonando. Reminasse. Remanto rebaçube a queimana suica. Quando ela tocou, o mal bateu em retirada. Bateu em retirada. Toca aqui nessa manhã, vai. Aproveita que ele está na casa e toca nele. Ai, vai tocando. Vai tocando nele aqui nessa manhã. Ele ainda cura câncer. Ele ainda cura AIDS. Ele ainda cura endometriose. O que é um câncer de mama para quem ressuscitou Jairo? Ah, receba a cura. Receba a cura aqui nesta manhã. Ela toca. O tocar é ação terrena, é humana. O tocar é ação terrena, é humano. Receber a cura é ação. Vou repetir. Tocar é ação humana. Receber a cura é ação divina. É como se Jesus estivesse dizendo assim, ó, faça a tua parte que eu faço a minha. Faça a tua parte que eu faço a minha. Se a tua parte é vir para a consagração, venha. Deixa que a parte dele está atuando aqui nessa manhã. Ela sabia exatamente o que ela estava fazendo, tá, irmãos? Não foi um toque aleatório. Ela sabia exatamente o que ela estava fazendo. Estamos falando de um toque que foi um toque intencional. Ela não tocou por acaso. Um toque proposital. Ela queria cura. Um toque confiante é o toque da fé, que não é movido pelas circunstâncias. Só que ela toca, eu já vou encerrar. E ela recebe a cura física. Só que Jesus não faz as coisas pela metade. Eu faço de vez em quando. Eu varro o quarto e às vezes não quero varrer a sala. Eu faço isso. Às vezes eu passo pela cozinha e não quero levar o banheiro. Eu faço isso. Mas Jesus não. Começou, termina. Não tem cura pela metade com Jesus. Não, curou aqui, mas ali não. Ali ele não cura. Não tem isso não. Né? Ela recebe a cura física. Só que o emocional ainda estava condicionado a 12 anos. São 12 dias. O emocional dela estava todo condicionado às circunstâncias a qual ela vinha passando. Então, quando Jesus pergunta assim, opa, peraí, alguém me tocou. Aí o Pedro naquele dia, estava igual, eu também fico de vez em quando, meio desligado. Virou e falou, ah, Senhor, peraí. No meio da multidão, a multidão te aperta, te oprime. O senhor está perguntando quem me tocou? Só que o Pedro, mesmo desligado, está pregando. Por quê? Porque ele vai distinguir três classes de pessoas
no ambiente de Jesus está. Tem gente que só vem para apertar. Tem gente que só vem para oprimir. É gente que não tem compromisso. Recebe, porque quem busca, recebe. Quando recebe, vai embora. Aperta, oprime, recebe, vai embora. Ela vem para tocar na veste. A veste não é um lugar, tocar na orla da veste. Corrige isso, menina. Tocar lá na orla da veste não é um lugar de visibilidade. Tocar na orla da veste não vai gerar curtido na rede social. Tocar na orla da veste não vai me dar não sei quantos mil seguidores. Porque para eu tocar na orla da veste, eu vou ter que desaparecer para poder a glória dele respirar. A orla da veste não é para qualquer um. Orla da veste é para quem chegou aqui querendo uma cura, para quem chegou aqui querendo uma libertação. Orla da veste é para quem chegou aqui com o filho lá nas drogas. Chegou aqui, vou tocar aqui, porque eu sei que se eu tocar aqui, ele ainda age lá. Ai, Jesus! E eu já falei isso aqui, eu vou repetir. A gente tem mania de querer dizer assim, querer delimitar a área de atuação de Cristo. Como, irmão? Quem sou eu para falar onde Cristo vai, onde Cristo não vai? Se a cerca dele está escrito assim, eu tenho a chave de Davi. Ai, a chave de Davi ainda continua na mão dele. Aquilo que ele abre, ninguém fecha. Mas também pode bater pé e fazer birrinha. Porque aquilo que ele fecha, ninguém abre. Você está querendo dizer com isso, Flávia? Já falei isso aqui, vou repetir. É o recado de Deus para uma mãe. A Bíblia diz que Nabucodonosor, ele invadiu Jerusalém por 3 vezes e botou para quebrar. Só para resumir, levou gente cativa, derrubou, queimou. Por fim, ele derrubou o templo. Só que antes dele derrubar o templo, o que ele fez? Ele tirou os utensílios que eram oferecidos a Deus em adoração dentro do templo. Porque quando uma nação invadia outra nação, ela ia até lá o templo do Deus deles, se era imagem, retirava imagem. No caso de Israel não tinha imagem. Tinha os utensílios que serviam de adoração dentro do templo. O que ele faz? Ele tira esses utensílios. Leva, coloca dentro da casa do Deus de Babilônia. E eles vão permanecer lá por um tempo. Estão na Babilônia, mas ainda tem um Deus zeloso. Vou repetir. Estão na Babilônia, mas ainda tem um Deus zeloso. Ah, tem nada, tem nada? Quando o rei Ataxeste foi tentar colocar vinho dentro da taça, o negócio não deu certo. Porque a Bíblia diz que aparece uma mão na parede. Ai, alguém é pesado pela atitude que tomou relacionada ao vaso de Deus. Porque alguém está pensando, está lá na Babilônia e Deus não quer mais saber. Mas fica tranquilo, porque o dono do tempo não perde o controle de nada. Vai se passar o tempo. O homem chamado Ataxé, ou o homem chamado Ciro, vai ser levantado por Deus. Por Deus é porque ele diz, eu estou aqui porque o Senhor me colocou aqui. E quando o povo vai ser liberado para retornar, ele diz, leva os utensílios que Nabucodonosor tirou de dentro da casa do Deus de Israel e coloca exatamente no lugar. É Deus dizendo para uma mãe, ei, o Senhor está requerendo teu filho do inferno hoje. Ai, que mana súbia. Ah, Jesus vai voltar para a casa do Senhor. Vai voltar a louvar, vai voltar a pregar. Por quê? Porque o Senhor está requerendo. Ela toca.
recebe cura física. Não vai ficar com cura pela metade. Eu gosto, né? Quando o Augusto Cury disse que Jesus é o maior psicólogo de todos os tempos. Aí ele vai começar a dizer, no meio da multidão, alguém me tocou porque de mim saiu virtude. Aí o Pedro, não, senhor, peraí. A multidão está aí, te apertando, você está dizendo que me tocou, Pedro? Por favor. Alguém me tocou porque de mim saiu. Mãe, ela tocou com tanta fé que ela recebeu um pouco da virtude do Senhor. Você tem noção do que é isso? Você tocar de uma forma tão profunda, de uma forma tão singular, porque tocar por tocar tinha gente tocando na cabeça, tocando no ombro, tocando no braço, tocando na barriga, mas ela não. Ela vai tocar só onde verdadeiro adorador toca. Ela fica com medo. Ela fica com medo. É aí que vai entrar a libertação. Tem como você estar aqui e ainda está com medo. Debaixo de uma ambiência espiritual dessa, está aqui a tua alma ainda está aprisionada pelo medo. Não pode. Não pode. A Bíblia diz que Jesus insiste, ainda fica procurando. 100% homem, 100% Deus, sabendo exatamente quem era. Até que ela vem. E a Bíblia diz que ela vem assim, ó, tremendo e temendo. Está com medo. Ela vem temendo e diz que ela se prostra diante dele e conta para ele toda a verdade. Aí Jesus vai liberar três palavras sobre a vida dela, que são palavras de restauração, restituição e libertação. A primeira que ele vai liberar é: filha. Chegou imunda, sem identidade, vai sair como filha. Chegou imunda, sem identidade. Destruída. Vai sair restaurada. Tu é filha. Levanta essa cabeça, varão. Tu é filho. Levanta essa cabeça. A tua fé te salvou. Não vai sair daqui pensando que pedaço de pano te curou, não, filhinha. Aqui não precisa de pedaço de pano, aqui não precisa de flor, aqui não precisa de vela. Aqui nós cremos no poder da palavra. A palavra ainda salva, a palavra ainda cura, a palavra ainda liberta, a palavra transforma, a palavra restaura, a palavra purifica, a palavra firma, a palavra abre, a palavra fecha, a palavra traz dignidade. Receba a palavra. Receba a palavra. Vá em paz. Lembra? Processo. Teve data para começar e tem data para terminar. Vá em paz. Mente e alma turbada termina hoje. Vai deitar e vai dormir. Vai parar de roer unha. Vai parar com crise de ansiedade pelo poder que é no nome de Jesus. Eu não estou falando no meu nome, eu estou falando no nome dele. No meu nome tu não vai conseguir nada. Mas há um nome que é acima de todo nome. Ó, vai em paz. E ser livre. Aleluia. E ser livre. Sabe por que às vezes algumas coisas não acontecem na nossa vida? Porque Jesus libera uma palavra e a gente não está disposto a viver a liberdade que ele nos proporcionou. Se ele está dizendo para você sair livre, nenhuma condenação há.
nada mais pode te arremeter ao teu passado. Tudo aquilo passou. Se alguém tentar te apontar e dizer assim, mas não era imunda, eu sou livre. Eu sou livre. Receba a liberdade na tua alma. Receba a estrutura na tua alma. Chegou aqui enfraquecido, debilitado, desmotivado, mas vai sair daqui hoje livre. Receba cura, receba libertação, receba restauração. Você é livre. Você é livre. Você é livre. Receba libertação. Você é livre. Livre para quê? Para viver as promessas de Deus. Para viver o novo tempo de Deus sobre a tua vida. Para conquistar tudo aquilo que o Senhor já liberou para você aqui. E que Deus te abençoe. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Aleluia! Que maravilha, né, irmãos? Oh, glória a Deus. Em pé. Calma. Você vai levantar na bênção, tá? E queremos agradecer aos irmãos pela confiança. Nossa deputada Rosângela Gomes entrou de novo com mais de 71 mil votos. Aplauda ao Senhor. Isso é vitória, vitória em massa, né? E o nosso deputado Renato Miranda entrou com mais de 52 mil votos. Aplauda ao Senhor, porque isso é bênção, não é, irmãos? E agora a igreja deve orar para o que vai acontecer aí, tá? É, agradecendo a Deus também, porque o presidente Bolsonaro conseguiu eleger mais de 70% das pessoas que ele botou a mão, tá? É, Brasília deu ministro, senadores evangélicos, nos estados do Brasil, governadores evangélicos, que o Bolsonaro teve a força de eleger muita gente. Então, vamos orar para que não tenha havido nada de complicado nesse primeiro turno. Irmãos, a igreja tem que orar, cuidado. Você que é salvo, você tem que saber em quem vota. Você que pelos valores. Para mim, tanto faz esquerda, direita, centrão, nesse momento não está ligado a partido. É isso que a pessoa tem que entender. Nesse momento está ligado a valores. Valores, independente de partido. Então, se quem fosse da esquerda tivesse valores, ok. Se quem fosse do centro, valores, ok. Não se trata de partido, se trata de valores, de princípio. Tá? E você que é salvo, eu não estou falando com crente. Crente vota em qualquer coisa. Salvo, que tem a essência da salvação, que preserva valores, então tem uma escolha a fazer e orar também. Tá? Então não é só orar, nós precisamos também votar. Então salvo não vai anular voto, salvo não vai ficar em cima do muro. Ah, eu não quero nenhum nem outro. Não, não. Salvo não fica em cima do muro. Tá? Salvo tem posição, ele é posicionado. Então, nós precisamos nos posicionar, tá, irmãos? Então, você fique ligado, você ore para o futuro do nosso país. Eu, particularmente, nem sou uma pessoa dramática. Ah, que isso aqui vira uma Venezuela. É. Isso aí, o Brasil é tão grande, existe tantas riquezas aqui. Não é riqueza de flora e fauna, não. Riqueza disso aqui, ó. Tá? Muito, você não tem ideia de como tem brasileiro que tem dinheiro. E nós temos que orar, porque eu estou com 60 anos, o que tiver de ser, será. Eu estou com 60 anos, irmãos, eu estou mais perto do céu do que perto da terra. A minha idade me diz que eu estou mais perto do céu. Vou te contar, só uma fatalidade levaria uma de minhas duas filhas, ou um de meus dois netos, só fatalidade. Porque pela lei natural, quem é mais jovem está mais perto da terra do que do céu. Eu já estou daqui a pouco 70. 80, estou devendo já o caixão. Porque eu não tenho medo da morte. Eu tenho vida, eu passei da morte para a vida. Então, a morte não me espanta, nem hoje, nem amanhã.
Violência não me espanta, eu ando mesmo de madrugada, saio, estaciono. Irmãos, essas coisas não nos detêm. Agora, você tem que pensar no futuro de seus filhos, de seus netos, de uma pátria de verdade, de um país para todos. Não favorecimento para quem tem mais rico. Você acha mesmo que um Banco Itaú, você acha mesmo que um Banco Santander vai ficar bancando milhões em cima de pesquisa para induzir as pessoas à toa? É porque o outro governo, apesar de alguém achar que ele é bonzinho, ele deu lucro 9 vezes maior aos bancos do que o próprio Henrique Cardoso. Vocês entenderam? É porque o brasileiro ele não quer ler. Ele fica ligado à novela e ele não quer se informar. Ele não quer ler um jornal, ele não quer ouvir um programa sério. Ele quer ficar sabendo quem matou, quem morreu, quem foi estuprado, quantos tiros o traficante deu. Aqui tem briga de miliciano. Eu não quero saber disso. Eu quero saber de uma pátria organizada. Uma pátria organizada hoje depende de nós. Se unir os evangélicos e os católicos, a gente coloca o 22 no poder. E eu sou assumida, eu tenho posição, eu jamais vou ficar em cima de muro. Não ganho nada com isso, mas eu sou crente em Cristo Jesus, sou salva. E quem sente a salvação, aleluia, está ligado a princípios e a valores. Não é a partido, tá? Não é a partido. Porque sabe que você tem evangélico à esquerda. E bons evangélicos. A Benedita da Silva é uma. Uma amiga querida. Uma amiga querida. Uma mulher com 80 anos de idade, foi reeleita com vários mandatos. Ela é evangélica. Ela é serva do Senhor. Tá? Tem gente muito boa. Na esquerda, na direita, então não, mas só que não se trata de partido. Fala com teu irmão, não se trata de partido agora, fala. Fala assim, de valores, de princípios. Seu menino é menino, sua menina é menina. Aleluia, profetiza isso na tua casa, bota a mão no teu ventre e já profetiza, você é menino. Quem foi que deu autorização a um ser humano para matar um embrião que já tem vida? Quem foi? A Bíblia fala, não matarás. Então, independe do tamanho da vida. A vida pode estar desse tamanhozinho. É proibido matar. Você entendeu, irmãos? Meu Deus. Tem coisas que você precisa ter valores. Também, não pensa que eu acredito que vai haver diretamente tanta perseguição assim quanto a igreja. Não, porque nós estamos num Estado laico. A Constituição Federal, no seu 5º artigo, nos garante a liberdade de culto. Pode ter, sim, alguma perseguição, mas o presidente Bolsonaro conseguiu colocar 70% das pessoas no poder. Isso aí já é uma ação. Então, é estranho que o outro não conseguiu transferir nada para ninguém e consegue ter esses votos todos. Então, irmãos, eu não vou questionar isso ou aquilo, porque quem sou eu? Não sou de pesquisa, não entendo de estatística. Eu apenas raciocino assim. Como que um candidato lá em Brasília coloca 2 senadores, a Damares entrou, aplauda o senhor, que a senadora, a ministra Damares entrou. Como é que você vai votar na Damares e vai votar no outro? Faz sentido? Como é que lá em Brasília, juntos os 2 senadores, somam quase 1 milhão de pessoas e o presidente vai ter 800 mil votos? Tem alguma coisa errada, porque você não vai votar no presidente, nenhum candidato do presidente vai votar no oposto. Então, vamos orar. A igreja, irmão, nós perdemos a batalha, mas não perdemos a guerra. Aleluia. E eu sou uma pastora assim, gosto de política. Só ignorante diz que não gosta de política. Só ignorante. Você gosta tanto de política que você é obrigado a votar. Ah, pastora, eu sou obrigado a votar. Você vive a política todo dia. Salário é política, teu salário é política.
O preço da gasolina é política. Aquilo que você come é política. Então, é ignorância falar que a pastora Raquel, eu não sou uma pessoa, eu não milito, eu não me envolvo. Isso aí eu respeito também. Isso aí, mas em momento decisivo, você tem que entender o que você faz. Durma tranquilo. Tem crente que fica alegrinho. Ah, não sei o quê, eu não penso assim, Você ainda não sentiu a salvação. Porque a hora que você sentir a salvação, você vai entender valores. Só isso. Estou dizendo que do outro lado tem pessoas muito boas, algumas que eu conheço, tá? Então, independe de partido. Estamos dizendo que tem pessoa difícil e ruim em todo segmento. Tem até na igreja. Tem até nos altares. Então, a gente não pode ser ignorante e ficar também demonizando a coisa. Não é disso que a gente fala, tá? Então, a gente fala somente de valores e de princípios e vamos honrar os nossos. Aí, depois, o que aconteceu, aconteceu. Fique com a cabeça tranquila. Eu dormi tranquila, porque eu sei em quem que eu votei. Você entendeu? Então, só isso. Fique tranquilo. Se acontecer o que tiver que acontecer, ande de cabeça erguida. Eu fiz a minha parte. Então, por favor, em cima do muro, não. Nem o diabo gosta de gente em cima do muro. Sinceramente. Tá? Então, não. Tome um posicionamento. E o posicionamento, nesse momento, é a favor da nossa pátria, é a favor dos nossos valores. Que Deus abençoe você muito. E muito obrigada por tudo que aconteceu, que a gente foi vitorioso nessa eleição. Que bênção, né? Aí, irmãos, te chamo amanhã, culto da família aqui, tá? Ó quem prega, pastor Leandro Rodrigues. Vem buscar pela sua família. Aí, na quarta-feira, pastora Elza, 8 da manhã, intercessão. É uma hora, gente, de oração. Só oração, vem orar. É tempo de orar. Na quinta-feira, pastor Tiago Menezes, na campanha de Nanel, recebe a pastora Liciane Patrícia, uma pregadora maravilhosa, cheia do poder também. Aí, na sexta-feira, sextou com Cristo. Direção, geração profética às 9 horas. Só que às 23 horas, fala para o teu irmão, vigília. Fala para o teu irmão, vigília. Então, na sexta-feira que vem, pastor Tiago Menezes, ó, que esse grupo aí todinho, tá? Às 23 horas, uma grande vigília. No sábado, nós temos aqui Consagra Jovem. Manda teu jovem para cá. Direção Tiago Florentino, ministração Tom Júnior. Pregador maravilhoso, Tom Júnior. Aí, às 19 horas, só para divorciado, solteiro e viúvos, tá? Estaremos falando sobre divórcio. É possível o recomeço? Então, o que eu vou falar logo para você. Divórcio é um remédio jurídico. Fala comigo, divórcio é um remédio jurídico. Fala assim, remédio demais mata, fala. Então, cuidado com a dose, tá? Então, essa história de pessoa na igreja, está casado 3, 4 vezes, a Cléo, que era minha secretária, que agora está em Curitiba, deve estar nos assistindo, a Cléo fazia um programa de rádio, onde uma pessoa ligou, que era aquelas quarta-feira, pergunta e resposta, pergunta que a pastora Raquel responde. Aí, liga uma pessoa aqui de Mesquita. Ah, eu sou de Mesquita, eu estou querendo pedir carta da minha igreja, mas estão dizendo para mim que eu não tenho que me meter na vida do meu pastor. Ele está indo para o terceiro casamento. A senhora acha que se eu sair, Deus vai me amaldiçoar? Eu falei, se você ficar, tu vai ser amaldiçoada. Sai fora. Como é que você tem um pastor que está indo para o terceiro casamento? Aí eu vou te falar, que exemplo você terá para pregar dentro da sua casa? A gente não está falando de valores? Nós não podemos ter duas caras. Então tem que ser valores para lá e valores para cá. Aí eu falei, minha irmã, sai fora. Daqui a pouco, marido, imagina se virar moda e teu marido quiser imitar o pastor. Você perdeu o marido. Vocês entenderam, irmãos? Então, muito cuidado, tem coisas que são necessárias. Como eu já falei aqui, como que a gente vai falar que uma mulher tem que continuar casada com um homem que dá 7 ou 8 facadas na filha de 13 anos, a menina fica entre a vida e a morte, e nela deu 4. Aí ele ficou preso quase 13 anos. Quase 13 anos. Agora lá numa igreja o pastor, ele não adulterou,
Ele vai sair da cadeia, a irmã tem que aceitar ele. Era a babá do meu neto, a babá do Afonso Bauer, trabalhando lá o dia inteiro chorando, garoto com 2 anos, chorando. Aí, porque o menino ficava em minha residência, a mãe falava: mamãe, a babá tem que ficar na tua casa para vocês ajudar, ficar olhando ele, tá bom. Aí, cheguei, aquela babá lá chorando, chorando. E eu falei: minha querida, vai embora para casa. A irmã está com problema, vai, porque vai afetar a emoção do meu neto. A babá chorando, chorando. Então, eu falei: minha irmã, se tiver com algum problema e quiser conversar, eu estou à sua disposição. E ela falou: ah, ô pastor Raquel, eu vim com esse propósito. E tirou da bolsa o jornal. Tá? Ah, eu sou franca, eu sou cara limpa. Esse desgramado era evangelista de uma igreja problemática. Você entendeu por que a gente tem que entender valores? Esse safado era evangelista de uma igreja problemática. Tá? É esquizofrênico. Em vez de ir para o psiquiatra tomar bastante remédio de tarja preta para ficar dormindo. Não, é problemático. Foi ele. Ela tirou o jornal. E eu li o jornal, manchete de jornal. Evangélico, evangelista, dá X facadas na filha adolescente, na mulher. Falei: qual é o teu problema? A igreja que eu frequento atualmente falou que eu não posso largar ele. Querida, pode ser ignorância do pastor, larga ele correndo. Aí ela falou: ah, ele vai sair agora depois de 13 anos, 8 meses, que a prisão dele foi agravada por ter atingido não só a esposa, mas a filha, que era de sangue. E aí peguei a caneta, fiz um estudo e escrevi: querido pastor, não lhe conheço, mas sei que o teu bom senso vai funcionar. Eu quero dizer para você que eu vou te dar uma aula histórica e bíblica sobre o divórcio. E a partir de então, o Senhor, que tem poder de abençoar a sua ovelha, fará o que tiver ao teu alcance. E sentei e fiz um estudo para ele, com letras bem bonitas, que a minha letra é horrível. Então eu fui, quis escrever em letra de imprensa para mim. É uma dor de cabeça, eu só gosto da cursiva, mas é feia demais. Eu falei: o homem não vai entender isso. Aí eu fui botando tudo em letra de imprensa. Tá. Falei: querida, entrega isso para o seu pastor. Aleluia. Eu não o conheço ainda hoje, mas eu louvo a Deus pela vida dele. Depois que ele leu, quando deu 6 horas da manhã, ele bateu na porta dela. Pá, pá, pá. Aí falou: minha irmã, me perdoa, eu não sabia que a Bíblia falava isso tudo, não. Estou sabendo agora. Diz para a pastora Raquel como dei de ideia. Não deixa essa treva entrar na tua casa, não. Aplauda o Senhor. É um homem que quis aprender, que quis crescer. Entendeu, irmão? Então a gente vai ver o aspecto da evolução de divórcio. Mas olha o que eu estou dizendo. Fala assim: remédio demais mata. Fala. Então fala assim: tudo tem a sua exceção. Fala. Então vem o divórcio. Tá? Minha irmã falou: eu sou casada, mas eu quero ir. Não vai vir, não. Olha, pode deixar que depois a gente vai fazer aqui na igreja, tá, ano que vem. Então, mas por agora aí, ó, R$25 o investimento, é um coffee night aqui, uma benção, tá? E aí, para terminar, a gente vai começar o seminário do Espírito Santo, ó, dia 11, 18 e 25. Fala comigo: 11, 18 e 25. Entrada franca, o investimento R$10 é só uma questão de você ter uma apostila, para você ler a Bíblia com a gente. Mais nada. Pastora Raquel, eu não quero apostila. Um direito seu, estou falando que a entrada é franca. Mas quando a gente trabalha apostila, porque o Espírito Santo, falar sobre ele é tanta coisa que eu tive que me virar assim no Espírito: Senhor, o que eu faço? O que eu aplico? Então eu vou aplicar só uma introdução. E depois, a partir desse seminário, durante algum tempo, o estudo bíblico que darei vai ser assim: o Espírito Santo glorifica Cristo. Nisso. Para a gente ter uma noção exata do funcionamento do Espírito Santo na nossa vida. Você é templo dele.
tá, irmãos? Às vezes, quando eu digo assim, como na nossa terceira semana aqui, tá, pastora Shirley? Fica ligado, pastor Eliseu, presbítero Hélio, tá? Fique ligado, pastora Shirley também. Nós vamos orar sobre emoção, mas vamos direcionar a emoção. Nós vamos orar na terceira segunda-feira, ó. Pastora Sheila é psicanalista, então preste atenção. Nós vamos orar para Deus curar de depressão, libertar, não é curar não, de libertar da depressão, do medo, da ansiedade e do pânico. Nós vamos orar. E a palavra da Flávia Marinho confirmou esse tipo de coisa. Irmãos, tudo é pelo poder da palavra na graça do Espírito Santo. Olha só, a palavra de Deus é mais penetrante que espada de dois gumes. Ela penetra até a divisão o quê? Da o quê? Oh, meu Deus, da alma e do? Opa, então eu vou lhe dizer que a palavra de Deus, pelo Espírito Santo de Deus que você tem, tem o poder de ir na divisão da tua alma e do teu espírito e dissipar todo o mal, ainda que seja da alma. Mal da alma. Pastora Raquel, eu quero continuar com o meu psicólogo? Continua. Eu quero continuar com o meu psiquiatra? Continua. Não é disso que nós estamos falando também, não, que eu concordo com a pregação. Tem recurso na terra? Faz os recursos da terra. Não é disso que a gente está falando, não. Só que quem sabe a divisão? Qual psiquiatra que sabe onde está a divisão da alma e do espírito? Qual psicólogo? Qual terapeuta? Só ele que te criou. Então, ele tem poder de fazer isso. Tá? Então, aí vai daquilo que você quer. Se você quer ser uma coitadinha a vida toda, um coitadinho, porque eu sou traumatizada, me poupa. Quem é que não teve um trauma na vida? Imagina se a gente fosse dizer, eu não estou desmerecendo o teu trauma, estou dizendo que você não tem que viver de passado, você vive de futuro, olhando para Jesus, autor e consumador da tua fé. Não é minimizar, que eu sei o que você sente. Tá? Sei o que você sente. Eu recebo pessoas, eu sei o que você sente. A questão é, tem que haver uma luta no mundo espiritual. E essa luta só pelo poder da palavra. E o Espírito Santo aplica essa palavra. Então nós estaremos orando para as emoções. Tá? Mas você não pode ter vergonha, não. Você tem que chegar aqui na frente e falar: me ajuda, que eu estou ficando com depressão. Você tem que falar, não fica com vergonha, não fica constrangido, não. Entendeu? Olha, eu tenho estado com medo, eu tenho estado com pânico. Pessoa que não anda mais de noite, diz que não sai de noite. Estou falando de crente. Ai, tenho medo, meu Deus, mas o mal pode acontecer de noite ou de dia, de tarde. Vocês entenderam, irmão? Então é um processo emocional, psicológico. Estaremos orando. E o Espírito Santo, ele veio para compor. Que a gente no Pentecostal usa o Espírito Santo para quê? Para falar em línguas? Só para isso. Fala em línguas, batismo com o Espírito Santo é real. Deus, Jesus batiza com o Espírito Santo. Beleza. Só que o Espírito Santo não foi só para isso. Você fala em línguas e tem até umas coisas na igreja que não é do Espírito Santo. Não pensa que é do Espírito Santo essas pessoas, com todo respeito, ficar falando em língua, botando mão para trás, isso é demônio, enxum caveira. Tá? Isso é demônio. A igreja tem que ter discernimento. Não pensa que é o Espírito Santo que está atuando, esse pessoal que bota o cabelo para frente e fica falando em língua. Demônio. Alguém tem que ter autoridade de botar a mão e falar: sai, demônio, no nome de Jesus. O Espírito Santo, aleluia, ele é luz, como Jesus é luz. Ele não confunde. Aí o que, que é isso, pastora Raquel? Essa gente que aceitou Jesus, que veio de religiões afros e chega na igreja, traz os costumes do Egito, porque acha que se empodera. Que Espírito Santo é esse que vai te encurvar? O Espírito Santo te faz rendido. Ou você ajoelha ou ajoelha. Não. Então, esse seminário vai mexer com essas coisas. Eu sei que tem gente que não gosta, mas eu também não digo. Estou com 60 anos. Depois que a gente fica idoso, fiquei feliz da vida ontem, gente. Fui votar. Cheguei e falei: prioridade? Aí... O pessoal ali aqui do Santo Elias, pastora Raquel, claro, pode entrar, pastora Raquel. Tá, aí o Bauer tinha chegado em casa: Raquel, não vai votar agora não, está lotado, está cheio. Eu fui e voltei sem votar, mais tarde eu vou. Fui votar, prioridade,
liguei para ele, Bauer, votei em um minuto, por causa da prioridade. Cheguei em casa e falei, Bauzito, o que que você deu? Tu acha que tem 20 anos? Tu esqueceu que é um idodozozô? Sou um idoso, meu filho. Vai lá e mostra a tua carteirinha. É que eu... Falei, quase que você atrapalha a minha vida. Que eu tô de pé no som que tenho 60. Tu tá sentindo quantos anos? 40? E... foi ele. Chegou lá. Raquel, puxa. Rápido. Cheguei e falei, prioridade. O moço, senhor, senta aí, vai votar. Então vamos viver de bem com a vida? Tem glória aí, igreja? Em pé dando glória a Jesus. Faz assim com a mão. Em paz você entrou aqui e em paz retornará para o seu lar no nome de Jesus. Olha para o teu irmão, diz, trabalho bom se divulga, traz alguém.